E aí? Bom, discutindo esse ano já no replanejamento da escola e tal, veio o assunto, né, de como que está a cultura hoje das nossas crianças. Eu sou professora de matemática, mas a gente tem um projeto interdisciplinar, né, que mexe com todas as matérias, falando de sexualidade, moral, ano de eleição, tudo. E veio esse tema aí com o nosso coordenador, né? E, então, nós fizemos até uma retrospectiva da letra de música e do jeito que as moças eram abordadas antigamente pelos rapazes, anos 40, 60, 50. E aí a gente tinha, assim, poesias, né? Poemas bonitos falando de família, de educação. E agora, né? Entrando, assim, ano 2000, começou, não pelo ritmo da música, mas pelas letras, né? Letras que incentivam droga, malícia, sexualidade, né, e assim, palavrões, e na verdade nós assustamos com o tema na escola esse ano, porque nós começamos a ver que é realmente a realidade. Uma coisa que a gente achava que estava pouco, não, já tem uma transformação muito grande. Isso influencia dentro da sala de aula? As crianças confundem muito o ritmo com a melodia, a letra da música, na verdade, né? Bom, eu acho assim, no meu conceito, porque o rap nacional, a linguagem, o pessoal não procura muito entender algumas letra. Porque o rap gringo, o nego fala de morte, de crime, de drogas, caramba, né? Mas a batida é dançante, tá ligado? E o rap nacional, às vezes, nós mesmos fazendo aquele rap bem na moral e tal, né, meu? E o nego ouve em casa, não ouve nas festas, tá ligado? É mais ou menos por aí. Então, porque não tem problema você escutar um funk, um axé, um hip hop, um MPB, qualquer coisa. O problema é a letra da música, né? Então as crianças vêm, a maioria, eu dou aula em periferia, né? Então elas vêm assim falando, cantando as letras, a maioria é funk e tudo, mas é muita besteira, né? Então as meninas também vêm vestidas como se fosse para um baile funk. E aí os meninos aproveitam e mexem, né? E as meninas põem, às vezes começa a cantar, as meninas rebolam. Isso, infelizmente, tem na sala de aula, né? Então, tanto pode ter uma música de discoteca, um funk, um hip hop, que eles gostam de fazer as rodas para dançar, mas músicas que as letras vão ser escolhidas. O rap é uma música como, se for analisar, como todas as outras, né? Como tem o funk, tem o axé, o samba e tal. Só que o rap, ele já é mais explícito, né, mano? Ele vai falar na realidade em cima. Às vezes muita gente não quer ouvir e tal, porque não interessa a ele. Mas tipo assim, no rap eu posso falar de droga, de assassinato, como também eu posso falar de festa, né? Porque não é porque é rap que eu tenho que falar só de desgraça, né, meu? Posso falar de coisas boas também, porque na comunidade também tem coisas boas, né? O vocabulário das crianças está muito vulgar. Tem muitos nomes já vem influenciados de algumas músicas específicas que a gente percebe, né? Eles vêm, eles têm toda uma vestimenta que é muito parecida, as atitudes deles são parecidas, né? E dentro de uma classe, o complicado é isso, porque ele sozinho em casa ou na rua, ele é um, né? Na classe, na turma, ele tá lá com 10, 15, 40. E um chama o outro. E um chama o outro, E assim, as músicas, infelizmente, que eles têm, assim, pra influência, vem o hip hop, o funk. Só que aí eles prestam atenção, na verdade, na letra da música. Bom, na verdade mesmo, o que pega é só com o rap nacional, tá ligado? Porque com o rap gringo pode ver que o som toca bonito e ninguém reclama. Olhou, eles vêm com boné, tudo, já manda tirar, manda guardar, não entra na escola. A gente tá sempre policiando e tentando cortar. O problema é a hora que sair pra rua, né? Então eles usam meios fora de casa. Né? Então, na lan house, que está longe do professor e da mãe. A gente precisa educar essas crianças para o futuro, para a gente não ter crianças à toa, que vão ser adultos à toa. Tá? Então, é muito importante. Ele pode escutar música, ele pode mexer na internet, ele pode brincar, como ele vai trabalhar futuramente, vai ter outras coisas. Tá? Mas procure ver, para ver se é de acordo, se é de qualidade, né? Para não formar só na cabeça palavrões, e sexo e droga na cabeça, né? Existem outras coisas boas que dá pra se fazer. Se liga aí.